Senhor seja sobre cada um daqueles que vão tomar parte ativa neste evento, Senhor. Oh, aleluia. E que o objetivo do coração de cada um seja para te adorar. Aleluia. E que outros espíritos sejam repreendidos, Senhor, na autoridade do teu nome. E nós ainda pedimos ao Senhor que dá ordem aos teus anjos para ficar neste lugar, trabalhando em nosso favor, porque sabemos que somos dependentes do Senhor, meu Deus. Pai, nós queremos pedir que a tua presença seja real, salvando, curando, batizando com teu Santo Espírito, dando dons espirituais e operando maravilha. Esta tem sido no transcorrer de 99 anos da tua igreja no Brasil e no mundo. Promessa que os sinais hão de nos acompanhar. Ao Senhor Deus toda honra, toda glória, todo louvor e toda adoração. Louvemos ao nosso Deus esta noite. Maneira gloriosa neste dia, é o que te pedimos, ó Pai, e lhe agradecemos em nome de Jesus, amém. Com as entradas que nós acabamos de ver aqui, das bandeiras, dos banners e desta apresentação linda, depois da leitura da palavra e desta oração, declaro aberto este conclave aqui em Itabira. Deus que abençoe a todos, em nome de Jesus. Mas quando reconheço que sem ti eu nada sou, alcanço os lugares impossíveis. Eu quero ver tua fé quando morrer.
vem, só tua presença preenche o meu ser. A Bíblia nos diz que o meu, seu, nosso adversário anda como leão, rugindo como leão, procurando quem possa tragar. E é aí que nasce a igreja, é aí que surge a igreja do Senhor Jesus Cristo para fazer a diferença. Neste ginásio aqui é palco de grandes eventos, mas entra aqui nesta noite os grupos seletos de homens e mulheres, moças e moças, que querem e têm o desejo no coração ardente de fazer a diferença. Ao terminar este congresso, aleluia, você vai ser um novo jovem, uma nova mulher, um novo crente, com caráter diferente, com pensamento diferente, com atitude diferente, e alguém vai se incomodar com você. Advogado fiel, advogado fiel, o meu Jesus é pra mim. Advogado fiel, declare! Advogado fiel, o meu Jesus é pra mim. Ele é fiel. Pai eterno, continua abençoando essas vidas que estão aqui na frente, voltando para a tua casa. Dá a tua bênção, a tua proteção, a tua alegria e a libertação. E abençoe de uma forma gloriosa, para que eles fiquem firmes diante de ti em todos os dias da sua vida. Volta ao cabo da nau, toma os remos nas mãos. Me chamou, eu disse: eis-me aqui. Vou te adorar, o meu prazer é te servir. Uma nova história, Deus vem pra mim. Samuel está se levantando em todo lugar. Oramos, ó Deus, agradecido a ti, certo de que o Senhor se faz presente neste lugar, no nome glorioso de Jesus. Oramos hoje para todo sempre. Provar a todo povo que existe na terra um povo que glorifica a Deus em espírito e em verdade.